falar, nesse 25 de setembro, nós comemoramos o aniversário de nascimento de uma das maiores pensadoras da atualidade, uma das maiores contribuições para a luta antirracista, para a emancipação das mulheres, para a luta anticapitalista. Cabeça Feita de hoje é sobre Bell Hooks e é comigo, Daniele Balbo. Vem com a gente! Nascida em 25 de setembro de 1952, Bell Hooks é uma das maiores pensadoras ainda vivas norte-americanas e, obviamente, com lastro internacional. Suas obras, que contam com mais de 60 contribuições entre capítulos de livros, palestras, livros, são uma ferramenta para a luta da emancipação das mulheres. Bell Hooks é constantemente referenciada quando se trata de teorizar e de pensar sobre interseccionalidade. É dela a popularização de um dos trinômios ou tripés mais conhecidos para a compreensão dos fenômenos que levam as pessoas mais vulneráveis, mulheres, negras, periféricas, à situação de opressão, o trinômio patriarcado, racismo, capitalismo. Bell Hooks se formou em inglês e literatura, mas foi alargando seu campo de conhecimento à medida que foi refletindo sobre como é que se dá na prática a opressão à base da pirâmide social numa sociedade estratificada, numa sociedade capitalista, e compreendendo, assim, que as mulheres negras configuram a base dessa pirâmide e que, portanto, a luta das mulheres negras e para sua emancipação precisa ser compreendida como o entrecruzamento de diversas lutas. Luta feminista, emancipacionista, de orientação anticlassista, de orientação anticapitalista e, obviamente, de orientação antirracista. Uma das obras mais conhecidas e prestigiadas da autora é justamente o seu livro E Eu Não Sou Uma Mulher, cujo título é uma referência direta ao discurso de uma das maiores feministas norte-americanas que lutou para a emancipação das mulheres e para a emancipação da população negra no contexto de segregação norte-americana, Sojourner Truth. É a partir justamente dessa contribuição e da reflexão sobre a fala de Sojourner em um dos congressos de mulheres para discutir a emancipação e o sufrágio feminino, que tece Bell Hooks as suas elaborações e considerações nesse livro e que serão retomadas em obras posteriores, palestras e suas contribuições. A um só tempo, Bell Hooks reflete sobre uma série de míticas sobre como deveriam se comportar as mulheres no espaço doméstico, no espaço público, a nossa reduzida capacidade de intervenção dentro do sistema patriarcado e, para e passo, sobre como as mulheres negras nem mesmo dessa mítica se valem e que têm de lidar com outras questões, como a desumanização de nossos corpos e de nossas vidas, porque sequer para o enquadramento neste lugar oprimido que as mulheres brancas ocupam, nós somos validadas num sistema patriarcal, racista, capitalista. É a partir daí que Bell Hooks vai entregando reflexões muito originais e contribuições para a luta emancipacionista, afirmando a necessidade de que a luta precisa ser de orientação anticapitalista e antirracista. É a partir do cruzamento e das análises específicas que Bell Hooks faz de uma série de casos que ela observou e que ela mesma experienciou, que ela cunha o melhor acabamento daquilo que seria a prática da interseccionalidade. Em Bell Hooks, nós encontramos, portanto, a interseccionalidade muito além de um conceito abstrato, mas configurando uma ferramenta de análise e de organização da luta das mulheres e, obviamente, de todos aqueles que querem um mundo livre de opressões. Desde cedo, Bell Hooks se dedica não apenas a atividade docente na universidade, em nível superior, como também a participar ativamente dessas organizações, dos movimentos sociais,
Recentemente, Bell Hooks fundou um instituto que, além de recolher e gerir a sua contribuição, também oferece apoio a mulheres em situação de vulnerabilidade e também organiza militantes no sentido de pensar, elaborar criticamente saídas e formas de resistência em uma sociedade opressora. Suas obras têm chegado cada vez mais ao Brasil, num esforço de tradução e circulação à altura do nome e da importância que a sua contribuição intelectual entrega para todas nós mulheres. Em conclusão ao seu artigo, intitulado O Imperialismo do Patriarcado, que vai nesta obra, Bell Hooks declara o seguinte: não é possível haver liberdade para homens patriarcas de todas as raças enquanto eles apoiarem a subjugação das mulheres. O poder absoluto do patriarca não é libertador. A natureza do fascismo é tal que controla, limita e restringe os líderes, tanto quanto as pessoas que os fascistas oprimem. Liberdade, com esse termo, não quero evocar a ideia de um mundo débil, reiluso, do tipo faça o que quiser, como igualdade social positiva, que garante a todos os seres humanos uma oportunidade de determinar seu destino da maneira mais saudável e comunalmente produtiva, somente poderá ser real integralmente quando nosso mundo não for mais racista ou sexista. Leamos Bell Hooks, compreendamos o sentido de práxis que suas palavras encerram e, parafraseando uma outra querida e grande intelectual negra feminista que também faz aniversário neste mês, Chimamanda Adichie, sejamos todas e todos feministas.